Se o seu carro está com barulho chato na suspensão, além de tirar todo o seu conforto ao dirigir o seu carro, você ainda pode estar correndo um sério risco, tá? Pessoal, eu estou com algumas peças aqui, as principais, tá? Que compõem o sistema de suspensão do seu carro. E se essas peças aqui não estiverem em ordem, revisadas, você pode estar colocando a sua vida e a vida da sua família em risco ao dirigir o carro, tá? A começar, pessoal, pela bieleta. Além de fazer um barulhão, ela é essencial também para a estabilização do carro, tá? Se ela estiver ruim, pode correr para o seu mecânico aí que você não vai aguentar o barulho que ela vai fazer e ainda o seu carro aí vai ficar ruim de dirigir, tá? Principalmente em curvas, na pista, é essencial que essa peça esteja boa para a estabilidade do carro. Barra axial. Essa peça aqui, se estiver ruim, além de poder causar barulho, seu carro ainda vai começar a desalinhar, não vai dar alinhamento, tá? Você vai soltar o volante do seu carro, ele vai ficar ciscando, então é interessante que você, no primeiro sinal, já corra para o mecânico, faça um orçamento e troque a peça urgente, tá? Coxinha do amortecedor. Essa aqui, pessoal, é mais raro de acontecer, mas geralmente ela pode sim dar problema, tá? E você vai sentir mais as características aí do defeito quando você pegar a lombada, passar em buraco, tá? Ela vai ficar mais evidente aí, porque vai fazer muito barulho e vai tirar o prazer que você tem ao dirigir o seu carro, tá? Porque dirigir carro aí com barulho na suspensão, só quem já passou por isso sabe o desconforto que é. Bucha da barra estabilizadora. Essa pecinha aqui, por mais que pareça pequena e boba, ela tem uma função aí muito importante na suspensão do seu carro, tá? Ela abraça ali o conjunto de barra estabilizadora e ela também ajuda na estabilidade do carro, principalmente em curvas, tá? E ela vai fazer muito barulho se ela estiver trincada, não tiver em condições boas de uso, tá? Então não ignore os sinais aí, já corre pro mecânico, porque é uma peça baratinha. Essa aqui custa em média de 20 a 30 reais cada uma, tá? Isso porque eu tô falando de uma peça aqui, ó, genuína, original GM. Então vale a pena investir aí para evitar dor de cabeça. Essa aqui, pessoal, ela anda em conjunto aqui com o coxim, tá? Coxim e batente. Geralmente quando um tá ruim, o outro também tá ruim. Qual que é a função do batente? Ele vai limitar o curso do amortecedor, tá? Se você pegar um buraco aí muito grande, para que o impacto não passe diretamente para o amortecedor, ele que vai segurar um pouco desse impacto. É uma peça super barata e que geralmente também quando estraga, você vai sentir muito desconforto aí, porque vai fazer barulho, tá? Barulho de atrito aqui, principalmente do amortecedor batendo aqui no coxim. Então não vai ficar legal, já corre também, é uma pecinha barata, vale a pena revisar. Esse aqui, pessoal, é o terminal de direção. Ele trabalha aqui em conjunto com a barra axial. E se o seu carro tiver com essa peça aqui ruim, você vai perder o jogo de pneu do seu carro, tá? Porque vai desgastar de forma irregular e depois não tem volta. O pneu aí, quando começa a desgastar de forma irregular, pessoal, já era, tá? Tem que trocar, não tem o que fazer. E é uma peça barata também, fácil de revisar. Então esse é o primeiro sinal dessa peça aqui ruim, tá? E o amortecedor, pessoal. Essa aqui é temida pelo preço, tá? Geralmente quando ela estraga você gasta uma boa nota. É mais raro, mas acontece. Geralmente é mais com carros com altas quilometragens, né? Que ele apresenta defeito. E essa haste aqui, pessoal, é simples, tá? Você testar aí o seu, é só você jogar ela de um lado pro outro aqui. Ela não pode ter nem um pouquinho de folga. Se tiver com folga ou vazamento, amortecedor ruim. E essas aqui são as principais peças da suspensão do seu carro, tá? É importante que você mantenha essa parte do seu carro muito bem revisada para a sua segurança e a segurança da sua família.